pois é meus queridos tivemos agora o embargo aí que caiu né do Forspoken eh, e tivemos algumas reviews reveladas onde o jogo pegou a média de 6,8 e agora subiu para 6,9 no Metacritic algo que muitos estavam especulando e de tipo dessa última semana para cá a internet ali estava muito apostando até a nota que seria deste jogo, né? E muitos deram 70, 60 e pouco, e muitos acabaram acertando, ficou nessa faixa ali, né? De 60 e 70, né? E muitos estavam com medo do jogo ser ruim, né? E muitos já estavam com o pé atrás para não comprar. E querendo ou não, por mais que a gente tenha que, se possível, jogar. Ao invés de olhar as notas, muitos casos elas refletem um pouco a qualidade do jogo no geral. E não é como se o Forspoken fosse algo que a gente não viu até um pouco de forma prática pela própria demo. E que muitos confirmaram que o jogo é basicamente aquilo que a demo mostrou. Então né, a galera que jogou a demo, conseguiu o um embasamento e achavam que o jogo seria mediano, realmente acertaram. Com base ali na demo, vamos comentar um pouquinho sobre o que está acontecendo, sobre esse flop e eu não quero nem ver a versão do PC, galera. Deixa o like, se inscreve no canal e vem comigo pro vídeo. Este vídeo é um oferecimento do Yaha Studio, que é uma plataforma de criação 3D multiplica e interativa, onde você pode criar os seus próprios jogos sem necessariamente o uso de código ou conhecimento de servidor online. A plataforma te oferece várias features e mais de um milhão de assets para você poder criar o seu jogo e publicar dentro dessa plataforma e inclusive monetizá-lo. Inclusive você também pode se juntar a outros jogos criados dentro do universo do Yahaha sozinho ou também com amigos e fazer novos amigos. Você pode inclusive colocar vídeos, por exemplo, do YouTube dentro do jogo ali e compartilhar conforme você está jogando ali dentro do game e também o próprio Yahaha ele faz várias sessões ao vivo ali para ajudar os criadores a criarem novos jogos e construir novas habilidades em criações de jogos. Então eu vou deixar o link aí na descrição para vocês conferirem lá o Yahaha. Pois é, né? A Square não consegue dar uma bola dentro. Eu tô começando a ficar até com medo do Final Fantasy XVI agora, né? Porque tá complicado o negócio, né? Todos os jogos que a Square tem lançado são é marketing ruim, são decisões ruins, é algo muito estranho acontecendo, né? E reflete que a empresa está passando por alguns problemas, um tanto complicados ali dentro. O Force no início, quando ele foi revelado, ele hypou um pouco a galera, e conforme eu comentei em alguns outros vídeos, essa hype ela foi meio que decaindo, né? Conforme mais coisas apareciam sobre o Force spoken, Menos a galera hypava. Até que eu lembro que teve um vídeo que eu comentei aqui sobre um, uma propaganda do Forspoken que tinha um diálogo muito Tosco da personagem, né? E a galera começou a ficar com medo da parte da narrativa ali, justamente, né? Por causa daquela propaganda e meio que se confirmou, real, né? A, os diálogos são toscos e a Square parece estar tá focando em fazer diálogos toscos assim, né? A gente teve isso no Final Fantasy Origins, que o protagonista ficava né, falando do caos o tempo todo lá, e a gente tem essa protagonista agora que ficou o tempo todo se gabando e pelo que eu vi na demo, ela era muito chata e parece que isso se confirma inclusive um trecho de conversa ali vazou, né, um pouco antes, ontem, na verdade, mostrando a protagonista conversando e nossa, realmente o diálogo é muito tosqueira, velho. I, well, I did not just do that. We did. I just with my mind perhaps our connection has somehow awoken some abilities i just move shit with my mind i just keep hearing i i i i just move shit with my freaking mind Então a história, né? Muitos ali comentaram que a história realmente é uma história muito mais ou menos. A personagem e os diálogos são bem tosquinhos, né? E no quesito do mundo aberto é aquele mundo aberto genericão. Que a gente pode observar na demo. Parece que tem mais atividades, né? mas eu vi muitos ali. O foco na, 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 das críticas ali é falar que as atividades ficam bem repetitivas né? e elas são muito tosquinhas de fazer depois com o tempo. Só que tem uma coisa que eu estou mais preocupado agora, né? além das críticas baixas ali, é com a versão do PC. Né? Muitos jogos acabam não de fato enviando a versão do PC para as pessoas. Porque pode vazar e tal, né? Os caras pode ir lá quebrar. E é realmente mais fácil de vazar algo que tá no PC do que algo que está no console, né? Os caras às vezes conseguem mandar pros caras quebrar ali, lançar pela pedateio na internet às vezes antes da hora. Muitas empresas não enviam, mas hoje em dia muitas empresas têm enviado sim. Né? Principalmente quando tem o de novo, que é muito difícil de você quebrar ali, né? Você vê numa semana de antecedência. Só que eles não enviaram para ninguém no PC, o que aparenta, né? Porque a gente não tem notas nenhuma no PC. E o PC é o que mais tá preocupando a galera, por causa daqueles requisitos altíssimos que eles colocaram ali. Então a gente vai ter que esperar o lançamento para ver o, a galera que teve a coragem de comprar ali no PC o que, que ela vai estar tá falando lá na Steam. Então, né, esse jogo aqui, muito possivelmente, ele vai ser o grande flop ali de lançamento deste ano. Pelo fato de que. Muita gente compra ou não compra pelas notas. E muita gente, né, no caso do Forspoken, testou a demo do jogo. E né, constatou, percebeu ali, que não estava muito legal. Né, já desde a demo. E que precisava de melhorias. E não teria como você mudar uma estrutura toda de um jogo. Desde ali da demo até agora. Porque era uma data muito apertada. A demo, basicamente, o jogo já estava pronto. Deveria faltar alguns de ajustes finais. Né? E aí... Conforme o jogo foi chegando perto, a internet foi mais ano ficando com mais medo. E esse daí foi o resultado. A nota do jogo 6,8, 6,9, o que né, não impressionou muita gente, de fato. A galera acho que já estava bem esperando isso aqui. Né? o futuro aí da Square é um tanto complicado. Eu, como eu falei, eu temo pelo Final Fantasy aqui, porque não é possível uma empresa ter lançado tantos jogos em sequência. Tão ruins, né? Ou no mínimo controversos, medianos ali. É, e esse aqui é mais um caso do For Spoken. Mas enfim, se você tiver a oportunidade de jogar, né? Jogue o For Spoken para você ter a sua própria opinião. Eu vou começar a fazer isso também. Eu vou jogar agora, né? Mas, né? Se você é aquele cara que tá esperando promoção, então, cara, eu acredito que não vai demorar muito para esse aqui entrar em promoções devido a já pré-recepção negativa do público, não só aqui como lá fora e depois da galera ver que realmente o jogo ele aparenta ser muito genérico, muito mediano, a galera vai se segurar para comprar o jogo por hora. Então eu acredito que as promoções naturalmente desse jogo venham até que de forma um tanto rapidinha aí, né? Mas basicamente é isso daí, né? O primeiro flop aí, né? E o primeiro jogo que a galera tava esperando e que foi bem abaixo da média aí do ano começou, né? Não é como se fosse uma grande novidade depois dos teasers e dos memes que a gente viu, né? Mas é isso aí, é uma pena, né? Porque poderia ser um jogo interessante. A primeira vez que foi mostrado foi algo que chamou a atenção, mas infelizmente é isso aí que rolou com o Force Poker, né, galera? E é isso, eu fico por aqui. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no Popô. Até a próxima e tchau!